como vocês podem. Pera aí, agora vai. Vai, Werner, o que está acontecendo com esse produto? Como pode observar, a válvula margarida aqui, ela não veda. Entendi. E aí quando explode, volta para trás. É, não chega nem a explodir. Olha aí. Gira mais. Todos estão... Não tem jeito, todos estão vazando. Na verdade, a válvula margarida, eu não sei o porquê que está um pouquinho menor. Inclusive aqui no... Quando ela foi fabricada, pode prestar atenção aqui e notar que em cima tá achatado, ó. Ó o tanto que isso aqui não vai funcionar nunca. Precisa pôr uma válvula margarida de acordo aqui pra dar prosseguimento. Ficou legal. Agora vamos tirar. Opa! Aí Werner, o que que tá acontecendo? Então, como vocês podem observar, aqui na válvula margarida tem um espaço entre a válvula margarida e a peça, né? E aí, ou seja, não pode ter esse espaço. Não, precisa ter uma vedação. A vedação tem que ser perfeita. Precisa ser perfeita. Você acha que isso daí é erro da fabricação, então? Com certeza, da margarida. Entendi. E é um espaço mínimo, né? Você acha que é o quê? Mas já é o suficiente para estragar o serviço. É, porque são em todas as válvulas, ó. Como pode observar aqui. Uma pequena diferença. É, ó. Tem um pequeno vão aqui, ó, em todas. Ela tá achatada em cima. Ó, todas estão assim. Você põe para um lado, vai para o outro. Não tem jeito de tapar esse buraco aqui. Então precisa ter uma vedação perfeita, entendeu? Olha lá. É, realmente aparece um vão, né? Um mouse, né? Então, precisa de uma válvula que vede, né? Vede perfeitamente. O espaço aqui é bem grande. Vira para lá, vira para cá, não tem jeito. Não veda. Tá bom, então. Obrigado, Werner. Valeu. Nada. Peraí, ainda não. Agora. Agora o Werner vai tocar a quinta de Beethoven pra gente. Barulho típico de palheta se tá funcionando de acordo ou não, né? Inclusive, você falou que é parecido com lambreta? Como é que é? Puta, dá pra tocar mesmo, hein, cara. Essa aqui não passa nem perto disso, ó. Puta, da hora. Vaza tudo por fora. Pô, muito obrigado, Werner, pela aula. Tá bom, aí, vamos aí.